Olá! Você já ouviu falar em gatilhos mentais? São estímulos que motivam as pessoas a tomar decisões rapidamente. E no mercado imobiliário, existem cinco que são especialmente poderosos. Vamos descobrir quais são esses aliados incríveis? Gatilho 1 – Urgência. O gatilho da urgência faz com que o cliente sinta a necessidade de agir rápido. Ao estabelecer um prazo limitado para uma oferta ou uma decisão, criamos uma oportunidade única que o cliente não vai querer perder. Isso aumenta significativamente as chances de fechar negócios rapidamente. Gatilho 2 – Escassez. Quando algo parece raro ou difícil de obter, seu valor percebido aumenta drasticamente. Esse é o gatilho de escassez. No mercado imobiliário, destacar a exclusividade de uma propriedade pode fazer com que as pessoas ajam com mais rapidez para não perderem a oportunidade de adquiri-la. Gatilho 3 – Autoridade. As pessoas confiam em autoridades especialistas. No mundo digital, construir sua autoridade é crucial. Compartilhe seu conhecimento, mostre suas conquistas e demonstre que você é um líder confiável no seu ramo. Isso não apenas atrai mais clientes, mas também aumenta a confiança em seus serviços. Gatilho 4 – Novidade. A novidade desperta curiosidade e interesse. No mercado imobiliário, trazer novos empreendimentos ou características inovadoras de propriedade pode atrair a atenção de potenciais compradores. As pessoas são naturalmente atraídas por novas oportunidades e melhorias, vendo-as como uma chance de melhoria de vida. Gatilho 5 – Prova social. Esse gatilho se baseia no poder das recomendações. Quando outras pessoas elogiam seu produto ou serviço, novos clientes se sentem mais seguros para tomar suas decisões. Mostre depoimentos, estudos de caso e avaliações positivas para alavancar essa influência social. Entender e aplicar esses gatilhos mentais pode revolucionar suas vendas no mercado imobiliário. Eles não só ajudam a motivar as decisões dos clientes, como também fortalecem suas estratégias de marketing e vendas. Pronto para colocá-los em prática e ver seus resultados dispararem? Continue nos acompanhando para mais dicas valiosas!